Olá amigos do meu canal no YouTube, neste vídeo apresentaremos uma resolução para a questão 25 da prova de matemática do ITA 2015. O enunciado da questão 25 diz o seguinte: seja S o conjunto de todos os polinômios de grau 4 que tem 3 dos seus coeficientes iguais a 2 e os outros 2 iguais a 1. Item A. Determine o número de elementos de S. Item B. Determine o subconjunto de S formado pelos polinômios que tem menos 1 como uma de suas raízes. Então, vamos partir para a resolução. Amigos, nós temos aqui uma representação genérica de um polinômio de grau 4. Observe que ele possui 5 coeficientes, de A0, que é o coeficiente aqui independente de x, até A4, ou seja, 5 coeficientes. O conjunto S da questão é formado por polinômios. Cada polinômio, para estar no conjunto S, deve satisfazer uma condição. Que condição é essa? Possuir 3 coeficientes iguais a 2 e os outros 2, os 2 restantes, iguais a 1. Para que a gente calcule o número de elementos do conjunto S, ou seja, quantos polinômios de grau 4 satisfazem essa condição, a gente deveria observar que a cada polinômio corresponde uma sequência. Fixadas as potências de x, a gente pode trocar de posição os coeficientes para obter polinômios diferentes. Por exemplo, você poderia ter esse polinômio aqui, ó. 2x² mais 2x³ mais 2x² mais 1x mais 1. Mas eu posso trocar de posição os coeficientes. Eu poderia muito bem escrever 1x² mais 2x³ mais 1x² mais 2x mais 2. Então você deve perceber que a cada polinômio corresponde uma sequência formada por 5 elementos, que são seus coeficientes, dos quais 3 são repetidos iguais a 2 e 2 são repetidos iguais a 1. Ora, o número de sequências que a gente pode criar com alguns elementos repetidos, a gente sabe calcular. Nesse caso aqui, nós teremos permutação com repetição de 5 elementos, dos quais 3 são repetidos iguais a 2 e 2 são repetidos iguais a 1. Quantas sequências a gente pode formar? Ora, o número de sequências vai corresponder ao número de polinômios. Quantas serão? Bom, no numerador a gente vem com 5 fatorial e no denominador a gente coloca cada um desses caras aqui, 3 fatorial e 2 fatorial. A gente desenvolve o maior até chegar em uns menores. Então, 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. Aqui no denominador temos 3 fatorial vezes 2 fatorial, que é 2 mesmo. 3 fatorial cancela aqui. Então, qual que vai ser a resposta? 5 vezes 4, 20, dividido por 2, 10. Então, existem 10 sequências diferentes que a gente pode formar com 3, 2 e 2, 1. A resposta para o item A é 10. 10 sequências correspondem a 10 polinômios presentes ali no conjunto S. Vamos partir agora para o item B. Nós já sabemos que o conjunto S possui 10 elementos, ou seja, existem 10 polinômios diferentes de grau 4 que possuem 3 coeficientes iguais a 2 e 2 coeficientes iguais a 1. A gente quer agora saber, desses polinômios, quais deles apresentam menos 1 como uma de suas raízes? Bom, eles são polinômios de grau 4, correto? Correto. Sendo um polinômio de grau 4, eles são dessa forma aqui. Para que menos 1 seja uma de suas raízes, o que é que tem que acontecer? P de menos 1 tem que ser igual a zero. Menos 1 a quarta dá 1, então aqui fica só a 4. Menos 1 ao cubo dá menos 1, então aqui fica menos a 3, mais a 2, menos a 1, mais a zero. Porque aqui eu tenho menos 1 vezes a 1, menos a 1, menos 1 ao quadrado, 1 vezes a 2 mesmo. Então, quando você tem um polinômio de grau 4 e deseja que menos 1 seja uma de suas raízes, o
que deve acontecer? A4 menos A3 mais A2 menos A1 mais A0 tem que dar quanto? Zero. Para ser raiz, tem que dar zero. O valor da expressão do polinômio quando a gente troca o x aqui, no caso, por menos 1. Certo. O que é que a gente vai fazer a partir daqui, professor? Bom, são apenas 10 polinômios que compõem ali o conjunto S. E a gente já sabe muito bem que esses polinômios correspondem sequências. Então, a partir de agora, eu não vou mais escrever 2x à quarta, 3x... 3 não, porque não tem 3 nos coeficientes. 2x à quarta, 2x à terceira, 1x, não. Eu vou apenas escrever os coeficientes e vou imaginar que eles já estão nessa ordem, tá certo? Em qual ordem? Do A4 para o A0. Então, a partir daqui, eu vou apenas escrever as sequências formadas por 2 e por 1 e vou avaliar em quais dessas sequências a gente vai ter essa soma igual a zero. São apenas 10 sequências, mas a gente tem que ter cuidado para não repetir a mesma sequência, nem deixar alguma faltando. Eu vou escrever com o seguinte padrão. A primeira sequência eu vou escrever assim. 2, 2, 2, 1, 1. Vou fixar esse 1 aqui nessa posição e vou variar esse outro nas restantes. Como é que a gente vai ter? Então a gente vai poder ter o seguinte. 1, 2, 1, 2, 2. O que mais? Fixando 1 aqui, você vai ter 2 aqui, 2 aqui, 1 e 2. Finalmente, fixando 1 aqui, você vai ter mais 2, 2, 2 e 1. Pronto. Fiz todas as sequências em que aparece um 1 aqui nessa posição. Um 1 na posição correspondente ao A0. Pronto. Agora eu vou fazer todas as sequências onde aparece um 1 nessa segunda posição aqui. Com o cuidado de não repetir essa daqui, né? Porque já está aqui. Então, eu vou escrever agora o seguinte. Sem ter um 1 aqui nessa posição, tendo um 2 aqui nessa posição. 2. Quero fixar um 1 agora nesse lugar. Então, vou colocar um 1 aqui. 2. 2. Pronto. Agora eu vou escrever mais uma. Bom, estou fixando um aqui, você vai ter um 2 no começo, fixei esse 1. Já fiz essa com um aqui, agora vai ser com um 2 aqui. O 1 e o 2. Certo. Já temos quantas? 3, 5, 6. Agora falta fixar um aqui e botar o outro aqui, não é? Então vai ficar 1 aqui, 2 aqui, 2, 2 e 1. Pronto. Agora eu vou fixar um nessa posição, sempre com cuidado de não estar repetindo a sequência que a gente já fez, certo? Então vai ficar 1 nessa posição, vou colocar 2 aqui, 2 aqui, 1 aqui, 2 aqui. Pronto. Não estou repetindo de jeito nenhum. Agora, com 1 aqui, 2 aqui, 1 aqui, 2 e 2. Finalmente, colocando 1 nessa posição aqui. Então, vou ter 1 aqui, outro 1 aqui, e os 2 ficam todos agrupados aqui. Certo. Então, fiz aqui, ó, 10 sequências que correspondem aos 10 polinômios do item A. Agora eu vou avaliar quais dessas sequências satisfazem isso aqui. A4 menos A3 mais A2 menos A1 mais A0. Para simplificar, eu vou logo somando o A4 com o A2 com o A0. Depois eu somo o A3 com o A1 e faço a primeira soma menos a segunda soma. Por exemplo, aqui ó, eu tenho 2 mais 2 mais 1, 5. Aqui, 2 mais 1, 3. 5 menos 3, 2. Então, essa sequência não admite menos 1 como uma de suas raízes. Eu falo essa sequência pensando já no polinômio, certo? Essa daqui, ó, 2 mais 1, mais 1, 4. 2 mais 2, 4. 4 menos 4, 0. Então, essa sequência aqui corresponde a um polinômio que tem menos 1 como uma de suas raízes. Essa daqui, 2 mais 2 mais 1, 5.
Aqui dá 3, 5 menos 3 não dá 0. Aqui, 2 mais 1, 3, mais 1, 4. 2 mais 2, 4. 4 menos 4, 0. Então, aqui nós temos outro polinômio, que vai ter menos 1 como uma de suas raízes. Aqui, 2 mais 1 mais 2, 5. Menos 3, 2, não serve. 2 mais 2 mais 2, 6. Menos 2, 4, não serve. 1 mais 2, 5. Menos 3, 2, não serve. 2 mais 1 mais 2, 5. Menos 3, 2, não serve. 1 mais 1 mais 2, 4. Menos 4, 0. Então, esse aqui serve. E, finalmente, 1 mais 2, 3. 3 mais 2, 5. Menos 3, 2. Então, esse daqui não serve. Essas que eu coloquei a setinha correspondem a polinômios que tem menos 1 como uma de suas raízes. Então, vou apagar aqui as restantes e vou trazer agora da notação de sequência para a notação de polinômio, que é para a gente poder colocar direitinho a resposta, certo? Porque ele pede o subconjunto de S formado pelos polinômios que tem menos 1 como uma de suas raízes. A gente aqui determinou as sequências que correspondem a esses polinômios. Agora nós vamos escrever os polinômios em si. Vou escrever aqui, ó, conjunto Y, subconjunto de S, formado pelos seguintes polinômios. Vamos começar com esse aqui, ó. 2x à quarta mais 2x ao cubo mais 1x ao quadrado mais 2x mais 1. Próximo, esse aqui. 1x à quarta mais 2x ao cubo mais 2x ao quadrado mais 2x mais 1. E o próximo e último, esse aqui. 1x à quarta mais 2x ao cubo mais 1x ao quadrado mais 2x mais 2. Então, vou apagar as sequências que deram origem a esses polinômios. E vou dizer para você que Y é o subconjunto de S formado pelos polinômios que admitem menos 1 como uma de suas raízes. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que ele tenha sido útil para vocês. Se você tiver alguma dúvida a respeito da solução que eu apresentei aqui, você pode utilizar a seção dos comentários e conversar comigo ou com outra pessoa que queira responder. Amigos, um abraço e até a próxima. Tchau!